Uma receita bem diferente. Vou trabalhar com um produto ótimo que deve ser incorporado na nossa alimentação e é um produto 100% português. A bota, antigamente, era incorporada na alimentação dos animais, mas ela contém alto valor biológico e nutricional para a alimentação humana. Venho-vos apresentar uma broa de bota. É verdade, é um tipo de pão que nós podemos utilizar, neste caso, farinha de bota, bota inteira seca, misturada com farinha de trigo e depois ainda vai levar, neste caso, passas para dar assim um toque mais doce. Para esta receita começamos em primeiro lugar por colocar numa tigela a nossa farinha de bota, aqui assim, em que temos que ter o cuidado de escaldar em primeiro lugar. Porquê? Porque a bota, neste caso, ao ser escaldada, vai ficar já cozida aqui na base e vai ajudar, neste caso, a dar aqui assim uma ótima consistência ao nosso pão. Aqui temos a farinha de bota, introduzimos, neste caso, água quente cá para dentro e vamos com uma colher misturando, assim desta maneira. Vimos buscar um bocadinho de farinha de trigo, mas se quisermos podemos utilizar outro tipo de farinha, de espelta ou de outros tipos de cereais. E colocamos aqui assim para dentro deste preparado com a bota já escaldada. Aqui assim. Desta maneira. Para o nosso pão crescer, vamos ter que introduzir aqui um fermento. Só que o que é que eu pensei? Vamos introduzir um fermento natural. Em vez de fazermos um fermento padeiro, daquele que se introduz normalmente nas padarias, decidi aqui introduzir o meu fermento biológico. E como é que eu fiz este fermento? Fiz o fermento, neste caso, utilizando farinha de bota com maçã, mel, triturei tudo e deixei a fermentar aqui dentro do nosso frasco. Eu vou fermentar, o que é que acontece? Vai criar aqui leveduras, neste caso diferentes, e ao abrir o frasco até vai fazer um barulho, querem ver? Aqui assim, que é o gás a libertar-se, e introduzo aqui assim um bocadinho de levedura cá para dentro. Vou continuar a mexer o nosso pão, ou à mão, ou com uma colher, neste caso que é uma broa de milho e como a farinha de bota ainda está quente, está morninha, introduzo aqui assim com a nossa colher, assim desta maneira, vejam só, fica uma delícia. Dou-lhe consistência final com mais um bocadinho de farinha, neste caso, e está na hora de colocar a nossa massa na bancada. Tenho aqui assim a bancada, vou polvilhar com um bocadinho de farinha para cima e verto a massa sobre a bancada. Toda ela a entrar desta maneira, aqui assim na nossa bancada, e vou moldar assim a broa. Vejam. Esta massa, neste caso, fica muito quebradiça. Porquê? Porque é uma massa de broa e nós não queremos assim aquele efeito tão elástico quanto um pão. Esticamos a massa desta forma e vamos rechear com passas, assim aqui para dentro, e um pedacinho de bolota, neste caso seca. Abrimos aqui assim o nosso pacote da bolota, neste caso, e temos aqui assim esta bolota seca, maravilhosa para rechear o nosso pão. Colocamos aqui assim a bolota e vamos picar. Picamos a bolota ligeiramente, assim, em diferentes pedacinhos, e ela vai acabar por dar aqui um toque de crocante ao pão. Sabem que a bolota aqui vai ajudar também a trabalhar na parte da componente do sabor, porque ela tem uma certa adstringência, neste caso
que é um sabor assim mais ácido ou amargo, que se sente assim na boca, e esta adstringência também dos próprios taninos da bolota acaba por aqui dar um sabor incrível ao nosso pão. A misturar aqui também com o nosso isco, com o nosso fermento natural, fica uma delícia. Fechamos o nosso pão desta maneira, assim, da nossa tradição portuguesa, mas com o requinte da inovação e da introdução de um produto autóctone, a nossa bolota. Bom apetite para todos!